Por favor, não saia nenhuma armadilha e pegue minhas mãos. Que assim? Cadê meu outro arame? Cadê meu outro arame, mano? Perdi meu arame. Fala galera, beleza? Eu sou o Euler, sou um dos biólogos aqui da Casa dos Bichos. Vocês já viram um pouquinho de cada um, né? Viram um pouquinho do Daniel, viram um pouquinho do Chico e chegou minha vez agora. Além de ser responsável pela questão do bem-estar, né? Também trabalho um pouquinho na nutrição, trabalho um pouquinho na produção. Tô em vários lados aqui. Também trabalho no desenvolvimento de alguns projetos aqui na Casa dos Bichos. Então, quando a gente tem algum parceiro ou quando a gente tem algum projeto em mente, a desenvoltura, tanto prática quanto burocrática, começa comigo. Depois a gente integra o restante do pessoal. Tá um sol desgramado aqui, mas eu decidi começar esse vídeo aqui justamente porque aonde eu tô sentado é o tema do que a gente vai abordar no vídeo. Então vamos começar dando uma introduçãozinha, principalmente na parte legislativa. Vai ser uma série de vídeos relacionados a isso. Talvez esse seja um pouco mais chato, porque é uma introdução, é um vídeo introdutório do que a gente vai estar desenvolvendo aqui na casa e também fora da casa, tudo dentro da lei, certinho. Vou deixar alguns links e também algumas leis aqui para vocês entenderem como a gente está fazendo. E vamos lá. O tema que a gente vai trabalhar são abelhas. Uma coisa que vejo bastante gente pedindo, desde que a gente postou, né, o nosso vídeo, da qual o Richard dá uma apresentada para a gente. O pessoal viu que eu estava com uma caixinha de abelha, né? E bastante gente pedindo em relação a isso. Tô iniciando, estudei um pouco ao longo desse tempo aí, né? Foram um pouco mais de 2, 3 semanas estudando relacionado ao tema. Não sei de tudo, então pode ser que tenha erros. Deixem nos comentários, vocês que têm mais experiência, deixem nos comentários se eu cometi algum erro, como consertar, críticas positivas. Ou então só deixe seu comentário aí para você participar com a gente saber como a gente está indo em relação aos vídeos. E deixei aquela dúvida, né? Como assim? Onde eu tô sentado é o início do nosso tema? Bom, aqui, a gente, nesse banco aqui, inclusive é um banco aqui da casa do Richard, mas a gente tem uma pequena colmeia, um pequeno enxame de abelha nativa, do gênero Trigona, provavelmente, que é a abelha mirim. Ela é uma abelha nativa. Aqui no Brasil a gente tem 2 grupos diferentes de abelha, né? Assim, por início e por modo mais grosseiro de se dizer, 2 grupos diferentes, que são o grupo das apis, que são as abelhas com ferrão, mas normalmente são exóticas e invasoras. Foram trazidas para o Brasil, se eu não me engano, por um padre, não para produção de mel, mas para produção de cera. Na época eles usavam essa cera para poder produzir velas. É, e depois, como viram, né, a capacidade melífica dessa abelha, tanto que é o gênero dela, gênero de espécie Apis mellifera, né, justamente pela grande quantidade de mel que ela produz, surgiu esse interesse comercial do mel. Mas no Brasil a gente também tem em torno de 300 espécies aqui no Brasil, são de abelhas sem ferrão, que a gente engloba em outro grupo chamado de meliponas, né, que são as abelhas sem ferrão. Então, quando a gente escuta esses dois termos, então apiário, normalmente abelhas com ferrão, meliponário, que é o nosso interesse, são abelhas normalmente nativas aqui do Brasil e sem ferrão. E esse é nosso interesse. Então, nem toda abelha tem ferrão, como muitas pessoas pensam. Eu vou estar apresentando para vocês a legislação aqui no estado de São Paulo, como a gente fez para poder fazer os cadastros, tá? E também como a gente vai iniciar essa história aqui. Como eu disse, estou iniciando, não sei tudo. Foi uma base ali de 3 semanas estudando, não fiz curso nenhum. Então a gente vai aprendendo ao longo do processo, tanto eu quanto vocês. Vai ser uma troca de informação. Eu vou apresentando o que eu sei e fazendo, e vocês vão comentando aí para a gente poder ver se a gente chega em algum lugar, se vai dar certo. Qual o nosso intuito nesses próximos dias? Aliás, nessas próximas séries de vídeos, né? É conseguir esses caras aqui, trazer eles para dentro de uma colmeia nossa e também conseguir a mais famosa de todas aqui no Brasil, que é a abelha jataí. Inclusive uma grande produtora de mel. A gente vai falar também sobre mel. Nem todo mel é igual, cada mel tem sua propriedade, aparência, quantidades, então tudo isso a gente vai estar apresentando aqui e também buscando cada vez mais conhecimento da parte de vocês para mim e da minha parte para vocês, para a gente fazer essa troca, fechou? Vamos lá produzir agora a nossa primeiro ninho isca, que
que a gente vai estar montando aqui na mata do fundo de casa, né? Como vocês veem, aqui é a casa do Richard e aqui no fundo é uma mata da qual a gente vai armar nosso primeiro ninho isca. Como assim ninho isca? É uma coisa importante de dizer. A gente não pode, só um exemplo, eu tenho aqui essa colmeia já estabelecida, eu não posso tirá-la daqui, tá? Isso é crime. Se eu encontrar uma colmeia, só um exemplo, de jataí, ali dentro da mata, eu não posso tirar essa colmeia do lugar. É uma biologia já estabelecida, da mesma maneira que eu não posso chegar introduzindo outras colmeias dentro de um bioma da qual ela não pertence. Não necessariamente que não possa, mas não é nosso intuito aqui, tá? Isso a gente vai destrinchar mais quando a gente estiver falando de leis e de regras ambientais. Então, como é que eu coleto essas colmeias? Como eu vou fazer isso para poder coletar essas colmeias? A gente vai montar um ninho isca. E normalmente agora, principalmente nessa época, é a época perfeita. É época de calor, o sol está bem a pino, então as abelhas ficam mais ativas. E também é a virada da estação. A gente está saindo do inverno e entrando na primavera, que é quando muitas dessas flores bem pequenininhas, miudinhas, tem aqui, tem a do abacateiro, tem de outros lugares, a gente vai mostrar, a gente tem pitanga, a gente tem várias outras flores pequenininhas que geram mais interesse nesse tipo de abelha. Então, cada abelha por si só tem um interesse num tipo de flor específico e muitas vezes as plantas também fazem essa adaptação, assim por dizer, em atrair para certos tipos de polinizadores. Então, só um exemplo, a flor do maracujá, ela é muito característica e quase que é uma flor especializada na polinização por mamangava, que é uma outra espécie de abelha nativa que a gente tem. Então vocês vão ver como é essa relação de abelha para flor. Então isso tudo a gente vai mostrando um pouquinho, só que vamos lá montar o ninho isca, senão o vídeo vai ficar gigantesco. Bom, aqui a gente tem um mini setup, vai ser um momento arte ataque agora, da qual a gente precisa para a gente poder montar nosso ninho isca. É bem básico o que a gente vai fazer, tem umas coisinhas aqui que a gente vai... Eu vou passar para vocês, vocês podem comprar ou podem tentar fazer. A gente vai precisar de uma garrafa PET, está bem higienizada já, deixei secar. A gente vai precisar furar o fundo da garrafa, porque eu não quero umidade subindo para essa garrafa. Essa garrafa a gente vai deixar ela em um local da qual eu acredito que possa vir a ter algum enxame de abelhas aqui. E elas vão se estabelecer aqui. Então, a partir de hoje, eu vou levar mais ou menos, quando eu perceber que... Né, a gente vai fazer essas visitas de forma rotineira nessa isca. Quando a gente vê que algum enxame conseguiu encontrar isso daqui, a isca, né, a gente tem que contar por volta de 20 a 25 dias, até um mês. Eu vou deixar mais ou menos um mês isso daqui e vou atualizando para vocês. Pode ser em stories, pode ser dentro da atualização do vídeo de outras pessoas aqui, porque a gente precisa esperar esse tempo para que a colmeia consiga se estabelecer aqui, consiga realmente formar essa nova colmeia antes da gente passar para essa caixa daqui, ó. Essa caixa aqui. Essa caixa aqui eu recebi da Beethoven e ela serve justamente para isso. Aqui no caso é para abelha sem ferrão, tá? Então ela tem vários compartimentos aqui. Eu vou mostrar para vocês como vai ser montado esses compartimentos. Então tem uma forma quase que hierárquica dentro disso daqui. São vários moldes diferentes, ó. Viu? Cada um deles com sua finalidade, com sua função. E a gente vai falando isso. Eu vou falar mais dela quando a gente for usar ela, tá? Que logo em breve a gente vai precisar montar essa caixa para poder receber a colmeia da qual a gente conseguiu fazer a coleta, tá? Então, tem um caninho da qual eu já queimei o bico para poder encaixar certinho aqui. Eu vou só fazer um furo aqui. Então, feito. Dois furinhos aqui no fundo, só para não juntar a umidade. Aqui eu preferi, tem gente que faz uns furos menores, outros maiores. Aqui eu preferi porque aqui é muito úmido. É muito quente, muito úmido. Essa parte aqui é uma região de Mata Atlântica, então é um local que eu sei que se não for grandes os furos, vai juntar muita umidade. A garrafa vai ficar assim, então o biquinho vai servir assim. Porque normalmente essas abelhas sem ferrão têm o costume de fazer suas tocas, né, os seus ninhos, em pontos tubulares. Então ela procura um buraquinho na madeira ou então em qualquer lugar desse tipo e faz. E ela mesma vai montar um novo tubo aqui ainda por cima, ela vai encher de cera aqui. E basicamente é isso. Agora a gente vai vedar o papelão. Ele vai servir como isolante térmico para a garrafa, porque como eu disse, eu não quero umidade, eu também não quero que aqui dentro se torne muito frio. Então, para poder controlar a temperatura, a gente vai passar o papelão. Depois a gente vai passar o saco preto ainda ao redor dele, para poder manter bem lacrado e vedado. E aí a gente vai levar isso para a mata para a gente poder fazer a instalação dela de forma bem simples
E tem o pulo do gato que eu vou passar para vocês já já aí, para poder. Putz, como é que a abelha vai. Putz, a abelha vai ver uma garrafa e vai falar: uma garrafa, hotel. Não, não vai rolar. Então, vou passar o pulo do gato para vocês, beleza? Só vou montar aqui e a gente já volta aqui. Corte rápido, argenta. Só para garantir que o tubinho não vai cair. Isso. Dá uma reduzida nesse caninho também. Deixar ele pela metade assim, porque eu quero só que seja um atrativo, não quero que seja algo tão extenso assim. Feito aqui, agora eu vou fazer o seguinte. Isso daqui é o pulo do gato. Isso daqui é um atrativo, realmente feito da própria cera, do própolis, macerado com álcool. E isso daqui serve para atrair as abelhas. De uma forma mais grosseira, como se fosse o feromônio da qual induz eles a achar que isso daqui é o ideal para eles poder fazer o ninho deles. Eu recebi isso daqui do pessoal da APACAMI, que é a Associação Paulista de Apicultores aqui. Eu vou fazer de um jeito bem Euler, e é isso. Isso daqui tem que ir um pouquinho lá dentro, pensar bem, poder. E vem um sprayzinho também que eu vou borrifar mais aqui na. Não corre risco de vir enxame agora atrás da gente. Pode acontecer. Tudo nessa casa é possível. Ok, feito isso. Vou deixar secar. Enquanto eu deixo secar, eu vou terminar de envelopar isso daqui com um saco de lixo preto mesmo, uma lona preta, uma sacola preta, o que vocês preferirem, só para a gente poder finalizar o ninho isca. Depois que o atrativo ficou seco dentro do coisa, eu posso instalar ele. Aqui eu vou fechar, mas eu vou fechar assim, ó. Vou deixar um respiradouro, mas eu não quero que entre nada por cima. Então, aqui, mesma coisa do início. Feito isso, nosso ninho isca está pronto, com o atrativo já e pronto para ser montado. A gente vai fazer a montagem aqui na mata, no fundo de casa, e vamos ver o que a gente consegue pegar nos próximos dias ali com esse ninho isca. Bom, como eu disse, para a legislação aqui no estado de São Paulo, para você que quer ter, você pode ter, a gente só precisa fazer a inscrição no GEFAL e também no GEDAV, que são os dois órgãos responsáveis pela regulamentação e pela legislação desse tipo de empreendimento e vários outros dentro do estado de São Paulo. Então, mesmo que seja só uma colônia, de uma a 48 colônias, você é dado como um iniciante, assim por dizer. Tá? Então, até 49 colônias, você faz o registro lá e você pode ter só para cuidar, se quiser tirar mel também para você, ok. A partir de 49 colônias, você é dado como um produtor, então você tem que fazer o seu registro no IBAMA. Eu vou deixar a imagem sobre isso aqui e também a lei da qual a gente tem que seguir. E agora vamos, já secou. Então, a gente vai fazer a instalação do ninho isca agora aqui no fundo de casa para a gente ver se a gente consegue tirar a nossa primeira colônia de jataí ou de qualquer outra coisa que cair aqui, tá? Vamos lá. Eu sei que não vai cair Apis aqui porque não é um atrativo para Apis isso. É um atrativo para meliponas, então as abelhas sem ferrões. Então, pode ser que caia a própria trigona que está ali. Eu acredito que não porque está um pouco grande para ela isso, tá? Putz, é uma garrafa de 2 litros, mas são um exemplo para abelhas tipo a mandaçaia, a jataí, iraí, todas essas abelhas que são um pouquinho maiores do que a mirim, já conseguem fazer o seu ninho aqui. Então, eu acredito, eu espero muito que venha uma jataí. A jataí é mais fácil da gente mexer, mas também tem outras da qual aqui que a gente já identificou que podem cair no nosso ninho isca. E a gente vai pro mato, que é a parte mais legal, que fazer a instalação. E a gente vai precisar de algumas coisas para poder ir pro mato. Como a gente vai ter que descer pro mato, aqui, vocês acompanham o Richard há muito tempo, então vocês sabem que choveu, tem jararaca aqui. Então não vamos dar brecha, né? Sempre ter uma perneira é importante. A gente quer montar o projeto, mas sem risco de acidente. Então, perneira pronta. Também passei um repelente. É importante a gente sempre passar. Passei antes de começar isso daqui, porque como é um repelente para roupas, não para pele, você passa uns 5 minutinhos antes. Eu não queria que o repelente contaminasse o que a gente está fazendo. Então, como é para roupa, secou, não tem risco de contaminação. Eu vou estar protegido e o que a gente está fazendo não vai ser afetado. Então, passou 5 minutinhos antes, 12 horas, estou protegido e é isso. Então, vamos pro mato agora. Só catar um gancho, porque pode aparecer cobrinhas, então catar um gancho e bora armar essa isca. Os guri tá equipado agora. Falando em equipado, aqui ó, no pé sempre, câmera também, mostra a câmera. Ah, sempre muito bem equipado.
Beleza, agora a gente precisa achar uma árvore da qual seja atrativa para elas. Então a gente vai adentrar ali agora e vai fazer a instalação da isca. Assim que a gente achar a árvore top, a gente volta. Achamos uma árvore boa, tá top ali. A posição do tronco também tá boa para a gente poder fazer a instalação do ninho isca. Helicóptero do caralho. E a gente vai fazer a instalação ali do ninho isca agora. Vai colocar ele, já tá tudo armado. Queria montar ela aqui assim, ó. Mas eu acho que vai ficar muito alto aqui. Por favor, não saia nenhuma armadeira e pegue minhas mãos. Que assim? Cadê meu outro arame? Cadê meu outro arame, mano? Perdi meu arame. Esse outro arame eu vou passar assim, ó. Porque eu quero que ele tenha firmeza. Ela tem uma abelha aqui já, um pernilongo. Fica tranquilo, mas passou repelente. Ok, feito isso, o ninho. Eita, pô, quase caí aqui. Derrubaram aqui, ó. Bom, feito isso, o ninho tá armado. Não é tão alto, porque normalmente essas as meliponas, né, as abelhas sem ferrões, não fazem ninho tão alto, a não ser em regiões de cerrado, que é uma adaptação do próprio bioma, porque durante uma certa época do ano, o bioma cerrado, ele sofre influência do fogo, então é comum que esses enxames façam um pouco mais alto, então por volta de uns 2 metros, 1,80 m de altura, seja nessa faixa. Mas nos outros biomas pode ser qualquer altura, normalmente enxames muito altos, pode ser de apes ou pode ser de vespas, né? No caso, que não englobam essa parte das melíferas. E os mais baixos, até mesmo no chão, existe. Esse foi o ninho isca mais básico que a gente montou. Mas eu vi que existe ninho isca que vai enterrado no chão. Então, de acordo com a necessidade da espécie, é se montado um ninho isca diferente. Esse é o mais básico e que engloba a maior quantidade de espécies, assim por dizer, que podem cair. Mas existem outras formas de você montar ninho isca. Então, basicamente é isso que a gente tem para poder fazer nesse vídeo. Falei um pouquinho de legislação, falei um pouquinho de como o nosso projeto vai se desenvolver aqui. Espero que dê tudo certo. E acredito que é isso. Então, se vocês estiverem gostando, não só do meu, mas de todos aqui, do nosso projeto da Casa dos Bichos, deixa seu joinha aí, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder os nossos vídeos, né? E comenta aí, comenta bastante. A gente gosta de ver os comentários. A gente agora está tendo esse recurso de conseguir interagir cada vez mais com vocês no comentário e poder trazer um pouco mais do que vocês querem ver, do que vocês têm interesse, para dentro do canal, para a gente poder dar continuidade. Fechou? Então é isso.